Boa tarde a todos e todas. Sejam bem-vindos ao nosso evento que complementa o lançamento do Dia Mundial do Lazer, edição 2023. O tema do Dia Mundial do Lazer, uma campanha promovida em nível global pela Organização Mundial do Lazer e aqui no Brasil, promovida pelo é, SESC, pelo Departamento Nacional do SESC, junto aos seus departamentos regionais assim como o centro de excelência da Organização Mundial de Lazer, representado pela Universidade de São Paulo. Gostaria mais uma vez de dar as boas-vindas, agradecer a presença de todos e dizer que é uma honra e uma grande responsabilidade tratar de um tema tão importante para a sociedade como um todo, principalmente nos tempos atuais. Eu queria deixar aqui um agradecimento especial em nome do nosso diretor geral, do, do Dr. Carlos. José Carlos Cirilo, desculpa, e da nossa diretora de programas sociais, Janaína Mello. É, que todos tenham uma excelente live, uma excelente reflexão sobre o tema lazer, e especialmente do lazer para a transformação social. Agora eu passo a palavra para Marcia Bi, que é o nosso especialista em recreação, que vai conduzir essa nossa atividade. É, boa tarde a todos. Boa tarde a todos, a todas. É com satisfação que eu inicio aqui, né, essa uma hora de bate-papo que a gente programou aqui no Departamento Nacional. Eu sou a Márcia que eu sou especialista em recreação pelo Departamento Nacional e hoje vou conduzir uma conversa que é, eu imagino seja bastante proveitosa. E animada para quem está nos assistindo. É, o que nos traz aqui hoje é o fato de que estamos no terceiro ano, no terceiro momento, de celebração de uma data muito importante para todos nós que somos profissionais de lazer. Nós estamos prestes a celebrar, no dia 16 de abril, próximo domingo, o Dia Mundial do Lazer. E é uma oportunidade para que a gente converse um pouco mais entre os nossos pares e que a gente consiga é, também oportunizar que outras pessoas, outros profissionais, também incrementem essas nossas conversas e essas nossas discussões, elevando a qualidade do lazer que a gente vive, que a gente deve vivenciar cada vez mais com mais afinco para que a gente comece eu vou fazer uma breve leitura de um texto que eu imagino tenha total sentido com relação ao tema desse ano que é lazer para a transformação social então eu peço permissão para fazer uma breve leitura e que vocês possam acompanhar e que a gente consiga é, promover o início de uma reflexão a partir do texto. Então vamos lá. Lazer. Todo mundo precisa, todo mundo quer. Mas será que todos têm as mesmas oportunidades? Quando se trata de falar sobre o lazer, é fato que cada um de nós tem preferências e elas nos conduzem a escolhas. E é a partir das nossas escolhas que muitas vezes construímos o nosso pensamento sobre o lazer. Quando as nossas escolhas se concretizam em práticas, isso geralmente nos traz sensações prazerosas. E isso tem potencial para promover em nós transformações transformações talvez em nossas maneiras de pensar sentir e agir será que as nossas escolhas de lazer têm de fato força de transformação e de que transformação de que transformação nós estamos falando? Né? será que as transformações elas nos fazem pensar sentir e colocar em prática as atitudes que até então não tínhamos em relação ao lazer? É sobre isso que iremos tratar na live que iniciaremos agora, e onde temos a honra e o prazer de contar com a participação de três profissionais renomados que pensam, sentem e agem a partir do lazer para e pelo lazer. Então, é, eu chamo aqui e faço já uma breve apresentação desses três convidados que, para nós, são de extrema importância. Um dos nossos convidados é o professor Carlos Eduardo de Castro, que, para nós, carinhosamente, é tratado de CADU. O CADU é historiador, etnógrafo, fotógrafo, guia de turismo. E mestre em Sociedade, Cultura e Fronteiras, na linha da antropologia visual e da fotoetnografia. Foto Gente, olha, palavra difícil. <laughs> Atua na área de concepção e desenvolvimento de projetos envolvendo história, cultura, fotografia e turismo social no Brasil. Desenvolve trabalho com comunidades desde 2005. Entre elas, a comunidade Guarani da terra indígena do Ribeirão Silveira, entre Bertioga e São Sebastião. Em 2019, o CADU realizou o trabalho de desenvolvimento de roteiros turísticos de base comunitária em Roraima, abarcando comunidades indígenas Taurepang, Wapixana e Macuxi nas terras indígenas de São Marcos, Araçá e Raposa Serra do Sol, bem como a comunidade de garimpeiros da Serra de Tepequém. Esse é o Cadu, que está aqui conosco. É, o nosso outro convidado, também convidado do coração, é o professor, doutor, PHD, Ricardo Risse Uvinha. O professor Vinha é graduado em Educação Física, com mestrado em Estudos do Lazer pela Unicamp, doutorado em Turismo e Lazer pela USP, pós-doutorado em Estudos do Lazer pela Griffith University, Austrália. Olha, eu acho que eu falei bem, né? E livre docência em Arte, Cultura e Lazer pela USP. Atualmente. O Vim é professor titular da Universidade de São Paulo e diretor da Escola de Artes, Ciências e Humanidades, da USP. É docente e orientador da graduação em Lazer e Turismo e da pós-graduação, mestrado e doutorado em Turismo, também na USP. Coordenador do Centro de Excelência em Estudos do Lazer da USP, bolsista em produtividade do CNPq na área de turismo. E um outro convidado nosso também é, de coração é o professor Samuel Estival Bessias Machado. O professor Samuel é bacharel e licenciado em educação física, pós-graduado em gestão de projetos e portfólios, pós-graduado em educação física, ludicidade, recreação e lazer tem certificações nas áreas de gestão, planejamento, liderança, recreação e treinamento físico e esportivo. Atua no Sesc desde 2013 na gestão de esporte e recreação. Desde já agradecemos o convite e a participação. E então para a gente começar a nossa conversa, o nosso bate papo, nós produzimos aqui no Departamento Nacional um vídeo onde muitos dos nossos colegas nos deram é, a, a, nos deram a oportunidade de conhecer um pouco mais do que eles pensam e do que eles fazem nos momentos de lazer. Então, é, para a gente começar a nossa conversa, vamos assistir juntos a esse vídeo e nesse momento em que a gente está se preparando, né? para O dia 16 de abril eu acho que é bastante interessante, todos nós, né? É, conheçamos um pouco do que os nossos colegas pensam. Vamos soltar o vídeo, pessoal. <music> meu tempo livre, primeira coisa, eu tiro o relógio do pulso. Porque para mim, lazer é você não ter esse compromisso com o horário. Poder relaxar, sabe? Então eu gosto muito de, de poder estar tá livre, de me sentir livre. Para mim, lazer é quando eu estou bem comigo mesma. Entendo por, la, por lazer o que a gente faz, né? Por livre, espontânea vontade. É sentir a natureza perto de mim. É poder me energizar e estar em paz costumo curtir é, com a minha família e outro momento de lazer que aí é só meu mesmo é quando eu faço dança quando eu vou para as minhas aulas de dança aí com meus amigos à noite levar as crianças para passear no parque acordar cedo ir para uma praia praticar um esporte eu gosto muito de ler para mim os livros são uma forma de viajar sempre utilizo como ponto de encontro é praças, porque lá você encontra as pessoas, não há necessidade de você gastar tanto dinheiro, né? Porque eu acho que também essa questão de associar o lazer só a grana, eu acho que não, para mim não funciona. Fazer uma caminhada ao ar livre, é interagir com as pessoas, sair da rotina. Eu gosto muito de lazer, principalmente quando fala assim: "Hoje tem um churrasquinho lá na minha casa". Hum, pode ser o que, que vai querer que eu levo? Quer é que eu levo para ver ou quer é que eu levo o bolo? Eu acho que o lazer está intimamente ligado à saúde, tanto à saúde mental quanto à física também. Que ajuda justamente a me relaxar, a me deixar mais solta, a me deixar mais livre, a pensar melhor nas coisas. Que agrega conhecimento, agrega alegria, agrega satisfação. À medida que você vai vivenciando, experienciando outras coisas, né? outras situações, outros territórios, outros espaços, você amplia a sua visão de mundo. Né? Quando você não faz quase nada, você só trabalha, cria uma rotina ou só estuda, acredito que você acaba ficando muito assim sedentário. Então a importância é me sentir mais vivo. E às vezes uma pessoa que está muito estressada com o trabalho, com os estudos. O lazer ele traz ali uma calmaria, um, uma paz na nossa vida. Eu acredito que o lazer é muito importante é, para o âmbito social por conta da coletividade. Faz com que eu curta pessoas ao meu redor que eu gosto, né? faz com que eu amplie meus laços de amizade, de socialização, me fez olhar é, com mais carinho, com mais sensibilidade para as pessoas que têm outros olhares. Pois é através do lazer que a gente se conecta também. É uma grande forma de conhecer novas pessoas e fazer conexões a gente consegue ter essa união, né? Esse esse momento de afeto, de presença em que a gente está todo mundo junto, interagir com os familiares, com os amigos, são um momentos de contração. E forma esse link entre eu e a família, entre eu e o amigo. Principalmente na terceira idade, a gente vê que a necessidade de socialização é muito grande. E muitas pessoas só encontram essa oportunidade de socialização a partir do momento que encontram uma atividade prazerosa, uma atividade de lazer. Existe uma transformação nas pessoas quando estão fazendo uma atividade que gostam. O lazer, ele transforma. As pessoas, à medida que as pessoas conseguem enxergar o mundo de uma outra forma, transformação para o melhor. É importante a gente ter esse olhar de separar, de entender que a gente pode se divertir sim. Muitas vezes eu vejo alguns estudantes, amigos meus, até de fora da escola, que não reconhecem esse tempo de lazer como muito importante, pois pensam que não está sendo produtivo. A forma de eu ver o meu lazer é a mesma forma que eu encaro o meu trabalho. Se o meu lazer... Ele é tão importante quanto o meu trabalho. Você entender que ele é importante para você e que você tem direito ao lazer, eu acho que é primordial. Bem, pessoal, é... que pelo que a gente pode perceber né, na participação dos colegas, é, a gente ouviu muito sobre preferências e escolhas, né? e numa diversidade, né, de opções, né, de, de quereres ali. Então, para a gente começar o nosso bate-papo, é, será que é, quando a gente fala de, de preferências e escolhas, não é? é isso, de fato, faz sentido para a gente entender é, o que significa o lazer para as pessoas, é, essas preferências e escolhas elas são determinantes para que é, em praticando uma determinada atividade de lazer em vivenciando em experimentando é, oportunidades de lazer não é, as pessoas tenham suas vidas transformadas vocês acreditam é, que esse de fato né essa afirmativa ou essa Assertividade ela, ela pode de fato né, se concretizar. E aí é o é, que, que você acha, professor Vinha, sobre é, preferências e escolhas no lazer. Bom, uma boa tarde a todas as pessoas que nos acompanham aí nessa live. Eu gostaria de ressaltar inicialmente a minha alegria em dividir essa mesa com colegas tão queridos e reconhecidos aí no campo do lazer. Professor Cadu de Castro, professor Samuel Stivell, a ilustre mediação da professora Márcia Bickel, e a possibilidade, né, de discutir um tema da maior importância como é o lazer. E em nome do Professor Luiz Antônio Silva, meus sinceros agradecimentos a toda toda equipe é, do SESC Departamento Nacional, por possibilitar esse evento, que é a preparação, como a Márcia destacou, do Dia Mundial do Lazer, que nós comemoramos no próximo dia 16. Eu queria, Marcia e colegas, e tem tudo a ver com a pergunta, destacar a presença de colegas pesquisadores aqui na nossa live. Eu queria mandar um especial boa tarde para todos os colegas que nos acompanham pela transmissão, tendo ciência da presença de uma grande comunidade né, que converge para o estudo do lazer e para a atuação profissional. Então tem professores, pesquisadores da USP aqui, colegas de outras universidades que confirmaram presença, estão aqui, e que estão todos aí engajados em discutir. O Dia Mundial do Lazer, a importância desse dia para deflagrar ações de estudos, de atuação profissional, é, numa matemática tão importante como o lazer. Então, muito obrigado é, pela presença de todos vocês. Márcia, especificamente sobre a sua pergunta, né? É, se o lazer é, faz sentido a partir das escolhas, e se essas escolhas podem transformar as maneiras de pensar, sentir e agir. O vídeo é muito rico que a gente acabou de assistir nesse sentido. Então, eu entendo que, sem dúvida, as escolhas são importantes. É, mas, no entanto, a gente não pode ignorar barreiras de acesso ao lazer é, que se manifestam e que podem comprometer esse usufruto. Eu queria recuperar alguns elementos que o próprio SESC, o próprio Sesc é, teve, teve oportunidade de fazer no sentido é, de promover essa discussão das barreiras. É, inicialmente, reiterar a importância do Congresso Mundial de Lazer. Que foi realizado pelo SESC São Paulo em 2018 e promovido pela Organização Mundial de Lazer. Esse evento foi realizado com a parceria de diversos centros de pesquisa, como a própria USP, e simbolizou um passo muito importante na direção de discutir criticamente o tema lazer além das barreiras de acesso. Como a gente está falando aqui de usufruto do lazer, eu entendo importante criar esse paralelo com as barreiras. Nesse evento, Márcio e colegas, para vocês. Uh, Entenderem o destaque que eu faço aqui. Foram mais de mil participantes, 36 países, que discutiram as principais barreiras de acesso ao lazer, físicas, socioeconômicas, simbólicas, por meio de plenárias, palestras, workshops, debates, apresentações, discutindo lazer as difer diferentes formas de manifestação. Ao final do evento, nós construímos um documento que nós chamamos de consenso, para tentar minimizar essas barreiras de usufruto ao lazer. Outro ponto importante, Márcia e colegas, que eu considero nesse tema do usufruto e dialoga com as várias opções que o vídeo nos colocou, é o alinhamento com os Objetivos de Desenvolvimento Sustentável das Nações Unidas. Estão vinculados aí à Agenda 2030 da ONU. É. Ah, nós temos ali metas, na verdade, 17 metas muito claras, e eu entendo que muitas delas têm a ver com lazer e o uso fruto do lazer. Queria rapidamente destacar para vocês a meta 3, saúde e bem-estar, a meta 4, educação de qualidade, a meta 5, igualdade de gênero, e a meta 10, redução de desigualdades. Eu entendo que esse documento pode fornecer uma estrutura abrangente de um reconhecimento importante para minimizar as desigualdades, a pobreza, as intempéries das mais diversas áreas, né? E empregar estratégias para melhorar a saúde, educação, estimular o crescimento econômico e, ao mesmo tempo, enfrentar as mudanças climáticas e proteger o meio ambiente. Então, Márcia, colegas que nos acompanham na live, eu entendo que é, iniciativas como o Congresso Mundial de Lazer, os objetivos do de desenvolvimento sustentável, o Dia Mundial do Lazer Podem contribuir para entender o lazer como um direito na sociedade contemporânea e entender a importância do lazer para ressignificar pessoalmente e culturalmente a inserção dessas pessoas é, nesse tempo livre tão significativo. Eu queria entender também o Dia Mundial do Lazer como um reconhecimento global sobre a importância da esfera social do lazer no combate às desigualdades de várias ordens e o potencial transformador do lazer. Obrigado, Márcia. Devolva a palavra. Obrigada, professor. É, agora vamos ouvir o professor Samuel é, em relação a essa questão, né, de preferências, escolhas, transformação social. A quantas estamos caminhando, né? É, eu acho que o professor Vinha trouxe exemplos bastante significativos, né, de como passo a passo a gente é, vem tentando construir né, ou, ou tentando pensar algumas estratégias de mudanças de mentalidade, inclusive, porque eu imagino que ainda temos um caminho muito é, árduo a percorrer. E aí eu digo isso é, falando mesmo é, do SESC, do papel que o SESC tem, né? é, a gente é, vem militando essa causa. É, há muito tempo, né? São mais de 40 anos desde que o tema passou de fato a ser importante institucionalmente falando, fazendo é, parte de documentos institucionais, de programas de trabalho. Mas enfim, é, o professor Samuel é, atua no regional de Goiás e é também uma pessoa que é, Quanto gestor, também já foi é, profissional de ponta, sabe muito bem do que a gente está falando. Então, a gente queria ouvir um pouquinho, tá, professor? Sim, Marcos, me ouvem bem? Sim, Marcos, me Que bom. Ah, perdão pelas vezes a câmera está travando um pouco, mas é importante, eu acho que para os meus colegas da live, todos que nos assistem e me ouvem, ah, é que a minha voz chegue limpa, clara e que possa provocar reflexões, né? Que possa sensibilizar, na medida do possível, todos que estão aqui conosco, né? Então, ao falar de dessa transformação que é gerada, eu acho que a lazer não tem como eu não trazer esse tema ou não tratar disso, não falar que é gerar sentido, né? O lazer, eu acho que é uma das poucas áreas que, para ele acontecer, ele precisa ter sentido, né? Um sentido social, um sentido Cultural, um sentido histórico, né, um sentido próprio, né, um sentido muito particular, é, ele não é sistematizado em espaços propriamente, ele não depende de espaço, ele depende de pessoas, né, e quando a gente coloca isso em pauta, o SESC, de fato aparece na cena como instituição promotora de sentidos, né, de dar sentido para o lazer para aquelas pessoas que às vezes o próprio professor Uvinho trouxe, né, que sofre das barreiras sociais, barreiras físicas, geográficas, né, a barreiras de ordem econômica, barreiras de ordem cultural. Ah, então, o SESC, quando entra nesse cenário, e aí eu falo um pouco desse papel que de desempenha, é, de fato, chegar próximo dessas pessoas, né, trans, nem que seja contribuir na vida dessas pessoas, mas no ponto de, de fato, provocar uma mudança. Né, o lazer, eu acho que só se faz sentido se ele provoca alguma mudança, se ele muda o status, muda a consciência, uh, muda a forma de pensar, não somente daquele que experiencia, como daquele que faz a gestão, ou como daquele que é cientista da área, né? uh, Então, ao trazer esse tema, ao trazer essa preocupação, uh, creio que o SESC tem desempenhado um importante papel nos últimos mais de 75 anos, né, de dar sentido ao lazer, ao da área, ah, o que tenho buscado dentro da, da instituição e, e agora, como pai de duas, né, ah, fazer dar sentido, né, fazer a recreação fazer o esporte, fazer os hábitos de lazer, a consciência, o esporte, o lúdico fazer é sentido. Né, e o eu acho que é primoroso nesse sentido, e nós, que construímos essa instituição, ah, temos que entender esse processo histórico cultural e colocar essa mudança. Samuel, a gente ficou sem ouvir o, o último trechinho da sua fala, porém eu concordo plenamente que é, é muito importante a gente assumir para a gente, né, institucionalmente falando, é, o quanto a gente se responsabiliza por tentar dar sentido à importância que o lazer pode deve assumir na vida das pessoas então acho que você trouxe né, na sua resposta é muito do que é de fato o DNA da instituição né em relação ao programa ao campo aos profissionais que a gente é, busca sempre qualificar, então é sempre é, na lógica de que o lazer faça sentido para as pessoas com as quais a gente convive, as pessoas que estão nas nossas unidades no dia a dia. E aí, é, professor Carlos Eduardo, então é vamos ouvi-lo, né? Porque é, é muito interessante saber o quanto, né, a sua caminhada é, por esse país, não é? pode ter demonstrado em relação às outras etnias, enfim. Bacana, vamos ouvir. Bom, boa tarde a todas, a todos. Boa tarde, professor Vinha, boa tarde, professor Samuel, boa tarde, Márcia. É, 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 bom, falar depois do Vinha e do Samuel, resta pouco né, para eu dizer, é, falas assim, extremamente importantes, né? E, é, e, e das quais eu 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 corroboro, né? E, e é, gostaria de reiterar a questão uh, da importância de se enxergar o lazer como um direito né, do cidadão, um direito previsto na Declaração uh, Universal dos Direitos Humanos, né? No artigo 24, um direito previsto na Constituição Federal brasileira e que muitas vezes não é entendido. Como bem colocou o professor Vinha e também o Samuel. Então, há barreiras de acesso, né? Que devem, e eu acho que é parte é, da, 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 das nossas responsabilidades, tentar vencer essas barreiras né, é, de acesso. E entendo também que é, com relação à escolha, né, então as preferências, expectativas, né? É, são de fato escolhas pessoais, como o vídeo mostrou, elas são muito diversas, né? são né, múltiplas, mas me chamou muita atenção a fala da Márcia na, no início, em que ela fala, inclusive, sobre uh, a questão do lazer muitas vezes li, ligada ao consumo, né? a grana. Né? Então, é, é, esse eu acho que é, é, é uma questão a, a se refletir também quando a gente fala de lazer. Porque é importante a gente refletir sobre essas escolhas, né? se elas são de fato das pessoas ou se muitas vezes não são condicionadas pelos estímulos gerados pelo próprio mercado. Né? Então, acho que é uma questão interessante de se refletir. E é, entendo que essas escolhas sim têm um grande potencial de, de, de transformação né? na nossa forma de pensar, de sentir, de agir, e a gente vê isso na prática, por exemplo. Né? É, pessoas que passam a, a, a praticar o yoga e de repente já estão envolvidas com a medicina ayurvédica mudam a, os hábitos alimentares ou puxando para minha a, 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 a sardinha né para o meu lado é, por exemplo a fotografia né, que é também né, para muitas pessoas é é, é é uma atividade de lazer e que a pessoa se envolve na fotografia, daqui a pouco está fazendo um, parte de um clube de fotógrafos, ou seja, vai ampliando círculos de amizade, né? vai ampliando seus conhecimentos e assim por diante. Então, o lazer ele tem um grande potencial transformador e acho que o Sesc como instituição é um grande exemplo disso. É isso. Devolvo a vocês. Obrigado. É, eu acho que os exemplos que você citou, professor Carlos Eduardo, é, é, são de extrema importância para a gente abrir os nossos horizontes. Né? Eu estou falando a gente, não apenas os, os profissionais, né? é, eu falo em terceira pessoa porque também me considero, mas eu acho que é importante também né, para as pessoas com as quais a gente lida. Para quem a gente trabalha. E aí, é, nesse segundo momento, nessa nossa segunda rodada de bate-papo, é, a gente vai falar um pouquinho sobre o papel desse profissional de lazer. Né? Porque eu acho que é, todos nós nos consideramos profissionais de lazer, seja em que esfera né, profissional atuemos, nós somos profissionais do lazer. E até agora o vídeo nos mostrou e as conversas, né, que nós iniciamos também nos levam a acreditar é, nas preferências e nas escolhas e isso também nos leva a pensar em subjetividades. É, porém, em sendo profissionais do lazer, como é que nós devemos, né, nos portar? O que, que cabe a nós profissionais do lazer? O que nós somos? Nós somos mediadores, nós somos articuladores, nós somos influenciadores, nós somos promotores. O que somos nós, não é? é, nessa cadeia produtiva, se a gente puder dizer dessa forma? É, como é que vocês se veem, não é? é, perante preferências e escolhas, sendo profissionais do lazer, é, entendendo que é, um dos nossos papéis, né? enquanto a atuação profissional é produzir sentidos ou fazer com que as pessoas né, entendam o lazer a partir de suas próprias reações, das suas próprias experiências. Como é que vocês se veem nisso? Né? É, o papel do profissional né, do lazer, ele é um papel de articulador, de influenciador, enfim. O que, que nos cabe? Então é, agora a gente faz uma nova rodada. Vamos começar com o professor Samuel. Sim, sim. Ah, não parecendo repetitivo, mas falando justamente de sentido, eu acho que como profissional, a partir do momento que eu entendo que sentido que eu quero dar para o que eu faço, né? Então, enquanto profissional de lazer, que sentido que eu quero gerar para as pessoas que recebem o que eu faço? Né, o sentido de servir, né? ah, eu acho que o profissional ele se baliza por aí. É, o próprio professor Vinha trata de formação profissional para o mercado, né, de formação profissional para o lazer, gestão e, e, e outros âmbitos. Ah, e é, é multi o campo. Né? E hoje falar na geração de trabalho, ah, nessa, nessa, gera, nessa nova geração de trabalho, é tratar de ah, profissionais multi, né? querendo ou não. Temos que ser muito especialistas e não tão generalistas. E isso é muito complexo para um campo que é tão recente. Né? Lazer é um campo muito recente que só ganhou esse sentido por conta dos profissionais. Lazer sempre foi lazer, lazer é historicamente constituído. Né? Quanto, quanto tempo que ele acontece? Mas ele foi justamente olhado, repensado, parametrizado, ah, conceituado a partir do olhar profissional. Né? Então, o mesmo olhar profissional que constituiu o campo do lazer é o mesmo olhar profissional que tem que fazer dar sentido e disso para a, a quem, nos, quem, quem espera, aí falando em Constituição, o SESC, né, quem a gente está para servir. Né? Então, isso é muito complicado, é muito subjetivo, mas ao mesmo tempo nos, nos coloca inquietos no sentido de ser totalmente. Ah, muito de fato na, na atuação, né, de poder fazer desde o esporte a fazer do simples contemplar uma simples contemplação, né, a ah, de parar na frente da minha janela do apartamento e ficar observando a ah, todo o ambiente e sentir esse momento como um momento de lazer. O que que o profissional deve fazer com tudo isso? Essa é uma pergunta que dos meus 10 anos de César, que eu me faço todo ano no momento de planejamento, né, no momento de planejamento e de entender isso tudo. Aí eu quero pedir desculpa, porque minha filhinha, acho que deve estar falando ao fundo, perdão. Ah, ah, mas, nesse sentido, é justamente fazer o, o que o nosso olhar como profissional ah, não bloqueie o olhar de quem a gente está ali para servir, de quem está ali para receber. Ah, eu vi uma programação do SESC, cheguei no SESC com expectativa sobre o que eu vou ter de experiência, de lazer, e esse profissional não fruste. Então acho que a gente tem que se capacitar no mínimo para ser sensibilizadores de pessoas primeiramente antes de ser propriamente técnicos. Né? Ah, então eu creio que se o profissional se baliza por isso, ainda mais entendendo essa instituição que a gente trabalha, creio que é um importante caminho, um importante passo para a transformação social por meio do lazer. Devo falar. Obrigada, Samuel. É, o professor Carlos Eduardo, o que, que você complementaria, né? ou não diria que é dessa maneira né? <laughs> em relação à atuação profissional, né? O que, que nos cabe, né? Ou o que deveria nos caber e que ainda não fazemos, ou se fazemos demais também, né? Pode ser, o caminho pode ser inverso, né? Às vezes a gente é, exagera, né? enfim, vamos ouvir você um pouquinho. Vamos lá, Marcelo. É, eu vou trazer um pouco da, da minha experiência de vida, né, com relação a, ao meu trabalho com povos originários, com povos indígenas. Né? Eu tenho uma convivência com os Guarani que já dura 18 anos, né, que começou em 2005. E, inclusive, é, hoje pela manhã eu, eu estive aqui na aldeia e a gente estava conversando exatamente sobre algumas questões. É, ligadas à cultura guarani e uma delas é o fato de que uh, a educação para o guarani ela é presente em absolutamente todos os momentos da vida né? então é diferente da educação para gente né que muitas vezes as pessoas é, entendem a educação como educação formal né quando se fala em educação a educação ela se dá no, no, no ambiente escolar ou um, é, a a educação não formal, né, que é muito do que o SESC faz, né, ou seja, é, fora do, ambi do ambiente escolar, mas desenvolvendo atividades com intencionalidade pedagógica. E é, no caso dos Guarani, a educação ela é informal. Né, então, como é que eles aprendem? É em todos os momentos. A criança ela vai tomar um banho de, de rio, de cachoeira, e ela lá está aprendendo como se relacionar com a água, ela vai aprender a nadar, vai aprender a se proteger na água e assim por diante. Ela vai fazer uma caminhada pela floresta, ela vai aprender sobre os perigos da floresta, ela vai aprender sobre o respeito aos espíritos da floresta e assim por diante. Então todo momento para o Guarani é um momento de educar, de transformar o, indiví o indivíduo. Eu particularmente, né, eu entendo que o, o, o lazer também carrega consigo essa missão, né? E principalmente quando a gente fala em lazer e transformação social, né? Então, para mim, a transformação social se dá a partir é, de ações de educação, né? sejam elas formais, não formais, informais e assim por diante. Né? É, então, eu entendo que e, e aí, é, mais uma vez retomando a fala da Márcia, né? A gente sabe que o mercado, por exemplo, ele educa o tempo todo. Né? O mercado ele educa para o consumo, né? é, seja do que for. Então, o mercado ele tem um potencial de educação que é constante. E eu acho que o profissional do lazer né, ele tem como uma de suas missões fazer o, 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 o contraponto a isso. Né? Então, eu entendo que, é, é, para mim, né, sob a minha ótica. A intencionalidade pedagógica ela, ela é muito importante nas atividades de lazer. E, óbvio, né, que as pessoas aí têm a liberdade de fazer as suas escolhas, de buscar as suas preferências. Mas eu vou, mais uma vez, trazer um exemplo prático, e aí dentro da minha vivência, né, do trabalho que a gente desenvolve com o próprio SESC né, é, o, o turismo social. O turismo social, é, para mim, eu entendo o turismo social como uma atividade de transformação social, como uma atividade educativa, educativa não formal. Né? E o turismo social do SESC ele trabalha com os valores da solidariedade, da sustentabilidade, da responsabilidade social e da ética. Né? Ora, como a gente consegue atingir esses valores? Como é que a gente consegue contemplar esses valores? Por meio. De, de eh, programas que tenham intencionalidades pedagógicas específicas que façam. Acho que cortou minha fala? Congelou. Deu uma congelada, né? Isso, então, mas só... voltou. É, só retomando. Então, eh, para atingir esses objetivos, precisamos. Então, né, de intencionalidades pedagógicas que nos levem a, a, a até eles. Né? É, e, e, ainda dentro do, do, do turismo social, né, um dos princípios norteadores é a educação para o turismo, ou seja, né, educar o, o viajante para uma forma diferente de se viajar, né, de se relacionar com, com as comunidades do destino e assim por diante. Então, eu entendo que essa, a, a, a intencionalidade pedagógica né, e, e que o profissional do, do lazer ele, é, deve se, se preocupar com isso. Né? E aí, tanto aquele que planeja as atividades, né, e planeja e desenvolve as atividades, concebe e desenvolve, quanto aquele que executa. Então, precisa haver um alinhamento né, nesse sentido né, para que a gente consiga. É, com que aquela atividade que foi planejada seja executada da maneira correta. É isso. Devolvo a você, Márcia. Márcia, não estamos ouvindo. Está do seu, Márcia. Estou ouvindo agora, ok? Então, o que eu estava dizendo é antes de passar a bolinha do pingue-pongue para o professor Vinha é que você usou uma palavra que para nós é muito importante, intencionalidade. É, hoje a gente ainda lida de uma maneira muito pouco eficiente, sabe? E aí eu falo isso porque é, eu tô 24 anos, né? À frente da recreação e eu acho que ainda nos falta, sabe, enquanto profissionais de lazer, dar um pouco mais de atenção para esse que eu acho que é o primeiro passo da jornada de um profissional, né? É pensar intencionalmente na sua atuação: o que, que a gente quer, aonde a gente quer chegar, não é? E mais do que isso, por que, que a gente quer chegar em algum lugar? Então é, é só para, eu acho que destacar que eu acho que é, eu acho que muito, muito tem muito a ver, né, com é, o que o próprio Samuel disse anteriormente na, na primeira rodada aí do nosso bate-papo, né, que as coisas precisam fazer sentido e quando elas não fazem, talvez o nosso papel seja, né, é, promover isso de forma intencional. Então, professor, vamos ouvi-lo agora, por favor. <laughs> Obrigado, Marcial. Eu vejo aqui que a tônica é justamente a discussão é, da atuação profissional. É, eu tenho que lembrar que eu sou formado em educação física há mais de 30 anos. É, como muitos dos colegas que me ouvem nessa live, nesse momento, certamente, Samuel, vários profissionais ligados a você no SESC são formados em educação física, assim como esses profissionais, eu atuei no campo por muitos anos, trabalhei em hotel, trabalhei em acampamento de férias, trabalhei em eventos diversos, ruas de lazer. Me orgulho muito dessa trajetória profissional e hoje eu contribuo, vamos dizer assim, mais academicamente com a minha atuação, é, como professor universitário, líder do grupo de pesquisa, o GIEL Grupo Interdisciplinar de Estudos do Lazer atuo formando alunos na graduação. Na USP nós temos uma graduação em lazer e turismo, é, desde 2005, então já se passaram 18 anos formando alunos de lazer. Ainda que associados ao turismo, e também o mestrado e o doutorado, tanto na área de educação física como o turismo, eh, tendo aí vários trabalhos na área do lazer. Eu destaco isso porque eu entendo que é importante, Márcia, Cadu, Samuel, os que nos ouvem aqui, entender a atuação do profissional como fundamental para sensibilizar sobre a importância do lazer e os benefícios do lazer para a vida das pessoas. Vocês viram que rico é o vídeo, as pessoas reconhecendo a importância do lazer. É, mas eu entendo que o profissional é essencial, e justamente no sentido de algo que o Cadu é, muito bem trouxe aqui: do lazer como um direito, seja na nossa Constituição, seja na Declaração Universal dos Direitos Humanos, mas também, Cadu, colegas, pensar para o lazer além de um mero produto. Né? Infelizmente, o lazer. É reduzido a produto, é reduzida a mercadoria, o lazer é reduzido como a salvação dos problemas do cotidiano, do mundo do trabalho. E eu vejo, Márcia, que o, o profissional é fundamental é, no sentido de sensibilizar as pessoas para o lazer para além é, desse caráter funcionalista e pensar o lazer para além do produto, para além da mercadoria. É, nós vemos o lazer hoje, a palavra lazer está espalhada. Por todos os lados, né? Aqui em São Paulo, a moda agora é o lazer total nos grandes condomínios, a área gourmet é, dos condomínios. Né? A ideia é que você não saia dos seus condomínios, que você tenha academia, crossfit, que você tenha churrascarias, é, tenha é, supermercados, é, tudo ligado ao seu condomínio, ou seja, uma ideia fechada é, de espaço um microcosmo, sem diálogo com a sociedade de um modo maior e reduzindo o lazer a um produto, a uma mercadoria. E vejam qual a importância num profissional de lazer, como o Sesc, por exemplo, de receber essa pessoa muitas vezes é, e de mostrar outras variáveis do lazer, a importância do lazer, a aproximação do lazer com os contextos socioculturais. Eu vejo, Márcio, então, a importância do lazer a ser desenvolvida por um profissional é, num contexto que Samuel usou uma expressão muito, muito rica e muito cuidadosa, que eu que também concordo com ele. Sensibilizador de pessoas. É, Samuel, acho que você foi bem feliz nesse sentido, e concordo contigo, né? É, e entender, Marcel, o SESC. É, com portas abertas, não significa que as pessoas vão se sentir convidadas a entrar no equipamento. Ou seja, vai ter que se criar uma série de estratégias para convidar essas pessoas para usufruírem desse espaço, desse equipamento, e eu vejo o profissional de lazer como fundamental nesse sentido. Sem querer me alongar nesse assunto, eu queria só destacar a importância é, do profissional de lazer, no meu caso, de sair da universidade e ir para o campo. Eu estou falando para vocês agora na cidade de Ibitinga, interior do estado de São Paulo, num quarto de hotel, como muito provavelmente vocês já perceberam, e é onde eu vim, larguei o meu espaço privilegiado acadêmico, eu vim em campo é, desenvolver com a prefeitura local uma série de atividades nessa cidade do interior do estado, é, numa sensibilização que nós chamamos de Praça do Lazer. É, conversar com a com a população local, entender o que, que eles gostariam de ter no equipamento como a praça e construir junto com a população elementos ligados ao lazer, o lazer como transformação social. Então, Márcio, eu queria dar esse exemplo que eu acho que é bem flagrante, que eu estou vivendo rigorosamente agora, nessa live. Acabando essa live, eu vou entrar numa reunião é, com a população local para a gente pensar em alternativas ligadas ao lazer. Sair do banco universitário, ir para o campo e quebrar essa barreira que separa o mundo acadêmico do mundo profissional. Esse é o grande desafio. Obrigado, Márcio. Eu devolvo a palavra. Muito obrigada. Então é, é, foi muito bom é, ouvir, né, que é, o professor vinha é, tem essa preocupação, né, de sair lá do espaço reservado do campus universitário e estar onde o povo está. E essa também tem sido uma das nossas estratégias aqui é, em falando de SESC a nível de Brasil, né? Então nós temos muitos dos nossos colegas aí nos regionais. Que já se empenham em deixar os muros das unidades operacionais e levar o lazer para as ruas. Porém, eu ainda é, acredito que nos falta a escuta. Eu acho que, é, apesar de estarmos é, lidando né, com muitas situações é, e contextos onde o lazer se enquadra né, durante anos e anos da existência da instituição eu penso que ainda ouvimos pouco o nosso cliente, é como você falou, professor, o Vinha, é, no, estar de portas abertas não significa que teremos não é, o público é, conosco é, sistematicamente, e aí quando Samuel fala que somos sensibilizadores de pessoas, eu acredito também, porém ainda nos falta um pouco, talvez, Ainda estejamos engatinhando em relação a entender como fazer ou como fazer melhor aquilo que a gente já faz. Mas eu acho que é, são coisas que a gente vem é, procurando resolver né, ao longo, inclusive dos últimos anos, aí, inclusive depois da pandemia, porque é também um marco né, é, com o qual a gente precisa. É, Estar é, em constante é, preocupação e reflexão, porque foi sim um momento de afastamento. A gente percebe que hoje né, já existe é, uma retomada, né, já existe um retorno das pessoas aos nossos espaços, às nossas unidades, porém ainda nos falta muito. Mas, enfim, é, para a gente fazer a nossa última rodada né, e fechar a nossa live, é, eu queria saber de vocês, é, a partir das expertises de cada um, que eu acho que são extremamente ricas, porque elas todas corroboram. Para aquilo que a gente entende como transformação social, e eu, particularmente, penso que transformação talvez seja uma consequência da nossa atuação, da maneira como as pessoas entendem, como elas vivem o lazer e como elas percebem que existe sim uma perspectiva de que é um direito. Todos nós devemos ter acesso, porém existem barreiras. Então, é, quais exemplos que vocês poderiam trazer aqui para nossa conversa, para a gente fechar essa tarde? Não é? Exemplos de transformação social é, no campo em que vocês atuam? É, Cadu, você é o primeiro aqui da minha listinha, eu fiz um sorteio. <laughs> maravilha, maravilha, Marcelo. É, só vou abrir um parênteses rápido, né, uma referência à IASH, né, do, do professor. Uvin. Eu cumpri uma disciplina ano passado, professor, na IASH, e nós realizamos uma atividade lá que me chamou muita atenção. Aliás, eu fiquei encantado com a disciplina que, que cumpri lá, é, que foi é, uma visita que nós fizemos ao Jardim La Pena, né, que é uma área periférica da cidade de São Paulo e a USP tem um, um, um trabalho muito forte lá, né? a EASTE tem um trabalho muito forte lá, e nós visitamos o Barracão uh, da Zona Leste, que é um espaço que, dentre outras coisas, oferece lazer a uma comunidade que é uma comunidade pobre, tem inclusive uma área da, da, do bairro que vivem pessoas né, numa situação de maior vulnerabilidade, né, próximo ao Jardim Pantanal, áreas sujeitas Ali há inundações assim por diante. E que esse espaço vem transformando a vida da comunidade. Então, é, é, aí não só o lazer, mas como o lazer é importante e como ele transforma a vida da comunidade. E é, dá dois exemplos práticos, né? é, e, e mais uma vez pensando nessa questão da intencionalidade pedagógica. Ontem à noite eu tive uma reunião com um grupo de jovens que me procurou, eles são de uma universidade em São Paulo, e eles estão produzindo um game, né? Então, os games que são ligados aí, né, a, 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 estão dentro, né, da, da, da área do, do, do lazer, e, é, e eles é, tinham a preocupação de criar um game, mas com uma função social, né? Com o poder de educar, de transformar o olhar daqueles que, que participarão do game. E então é, é, um, é um game que trabalha é, um pouco da cosmogonia é, tupi, né, do, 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 da etnia tupi, é, que trata então de povos indígenas, mas que trabalha também a questão do território. Eles discutem né, ali por intermédio de um jogo os problemas de alguns povos. Uh, uh, indígenas de algumas etnias ou de alguns de, de, de alguns territórios indígenas principalmente aqueles mais próximos das áreas urbanas por intermédio de um videogame então né, ou seja é tá aí um potencial de transformação social né, para aqueles que participarem que jogarem mas eu queria trazer à tona uh, uma experiência recente que eu tive eu tô uh, Produzindo para o SESC São Paulo, para o Núcleo de Turismo Social, uma série chamada Itinerários da Resistência, que trabalha com experiências de turismo de, de turismo de base comunitária. São 20 comunidades no estado de São Paulo. E, dentre essas 20 comunidades, nós vamos gravar, se eu não me engano, em quatro comunidades que são assentamentos do MST. E, então, o, o, uh, é uma experiência mais recente, né, dentro do movimento dos trabalhadores rurais sem terra, uh, realizar, então, uh, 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 programas de turismo de base comunitária. A gente sabe que a mídia hegemônica demoniza, muitas vezes, o movimento, que é um movimento legítimo, o né, um movimento dos trabalhadores rurais sem terra. No entanto, como é um movimento que é, disputa território, o território tem um valor muito grande, né? Então, uh, cria-se uma narrativa, na verdade, demonização desse, desse movimento. É, e quando a mídia mostra o MST, o enfoque maior são nos acampamentos, né? Que eles chamam de, de invasões, né? e que a gente chama de ocupações, né? Então ocupação de área não produtiva e assim por diante. É, e não mostram os assentamentos que são as experiências do MST que estão aí produzindo agroecologia, alimento é, saudável para que nós possamos consumir. O MST hoje é o, é o maior produtor de arroz orgânico da América Latina, dentre outros produtos. E o interessante, então, quando você cria um programa de turismo social, ou seja, uma atividade ligada aí ao lazer. Você leva as pessoas para lá né, e é, é, as pessoas conhecem as pessoas envolvidas com o movimento, conhece a, a, conhece a estrutura do assentamento, conhecem como é que se produz a agroecologia e como eles podem comprar alimento digno, decente, saudável. Né? Isso muda o olhar. Sobre o, pró, o próprio movimento. Né? Então, é, é, eu entendo que é, é, é um potencial de transformação social muito grande. É, eu acho que você colocou uma questão importante, Márcia, que a gente talvez não tenha garantia dessa transformação social, mas eu acho que é importante que exista a intencionalidade da gente buscá-la. Né? É isso. Devolvo a vocês. Obrigada, Carlos Eduardo. viu que você me em cinco segundos nossa eu já fiquei curiosa já vou sair daqui já vou pesquisar tudo que eu puder sobre assentamentos olha muito obrigada viu mas enfim vamos lá vamos jogar a peteca agora para o professor Uvinha qual é o exemplo que você traria aqui para o nosso bate-papo Obrigado, Marcia. Muito interessante ouvir os exemplos do Cadu, né? É, e certamente o Samuel também vai trazer alguns. Eu queria só lembrar a importância desse Dia Mundial do Lazer. Eu acho que ele por si só, esse evento, já é, é uma captura aí do lazer como um elemento importantíssimo de transformação social. A gente está na terceira edição, é, como a Marcia destacou na introdução desse, dessa live, né? Mas do ponto de vista até acadêmico, qualificar o lazer é o Dia Mundial significa... Da visibilidade global ao tema. É, então, assim, os, as pessoas que falaram no vídeo certamente consideram o lazer como muito importante, mas a gente qualificar um dia mundial como o Dia Mundial do Lazer é da visibilidade global. Eu queria destacar esse ponto que eu considero é, fundamental. E essa iniciativa, Marcia e colegas, já vem sendo nutrida é, desde o Congresso Mundial de Lazer da Coreia do Sul em 2010. Desde lá a gente já vem discutindo. Ah, criar um Dia Mundial do Lazer é exemplo do que acontece, por exemplo, com o Dia Mundial do Turismo, é, comemorado em setembro de cada ano, né, entre outros vários dias mundiais. Então, assim, é identificar é um dia mundial e a importância. De um dia mundial do lazer e seu potencial transformador. Então, nesse sentido, eu vejo que essa Live colabore muito uh, com essa iniciativa. Uh, só falando especificamente de exemplos, Márcio e colegas, o Cadu, por exemplo, trouxe a fotografia como um hobby. Né? Eu achei muito interessante que ele falou: vai ficando um hobby que vai ficando tão sério uh, que vira até muitas vezes uma profissão. Uh, eu quero lembrar uma iniciativa que o SESC São Paulo fez recentemente de convidar o professor Robert Stebbins que é o criador do termo lazer sério é para discutir cadu e colega justamente é, esses exemplos que o lazer está é, presente no cotidiano dessas pessoas e que acabam tendo uma seriedade a ponto de virarem, muitas vezes até um ganho financeiro para essas pessoas. O termo utilizado, serious leisure ou lazer sério, é, qualifica justamente para essa experiência. Né? Aí outro ponto que o Cadu trouxe, que eu queria articular, Márcia, é com relação às tecnologias. O Cadu deu o exemplo dos games, né? Eu queria dar o exemplo do metaverso e da inteligência artificial. É, Para vocês terem uma ideia, a Universidade de São Paulo está construindo uma réplica da USP, da cidade universitária, no metaverso. Eu estou acompanhando bem de perto essa discussão, é, porque tem elementos ligados ao lazer, à prática da atividade física, à convivência social, artística, no metaverso. É, então, assim, eu queria dar um exemplo que é, é muito singular. É, a gente não pode ficar alheio às discussões que envolvem as tecnologias. Discutir o papel do Chat GPT, da inteligência artificial, dos metaversos é fundamental. Para um profissional entendendo o lazer como um papel transformador também é, nesses ambientes tecnológicos. E para fechar, Marcia, e devolver a palavra a você, é, eu queria dar exemplos em que a USP e o SESC trabalharam juntos, acredito, com muita eficiência, né, dentro dessa captura de exemplos. Um deles foi o Field School, é, que foi uma experiência que fizemos no Congresso Mundial de Lazer de 2018. Levamos. Uh, alunos de mestrado e doutorado brasileiros e estrangeiros para Perus, é, para poder capturar experiências de como o lazer transformava a vida daquelas pessoas e convidamos a comunidade de Perus para expor essa experiência junto com os alunos no Congresso. É, foi incrível essa experiência e eu queria destacar aqui. Uh, como um exemplo. O outro foi um, um, um evento que organizamos em Sininhaém, uh, em novembro de, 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 do ano passado, uh, onde nós recebemos, por exemplo, as marisqueiras locais, uh, que foi algo muito significativo. A Márcia, os colegas do Sesc Nacional devem lembrar, uh, e que USP, Organização Mundial do Lazer e Sesc Nacional uh, trabalharam, e assim eu entendo que o papel desses eventos trazendo a comunidade é muito significativo. E por último, Marcia, é, com relação ao evento de lançamento desse Dia Mundial do Lazer, dessa terceira edição. Nós fizemos dia 28 de março, recentemente na USP o lançamento, o professor Luiz esteve presente, SESC São Paulo estava presente também, é, entre outros colegas, e foi a oportunidade de ouvirmos exemplos de jovens líderes falando sobre o lazer, as relações que envolvem o afroturismo, as questões ligadas à diversidade de gênero, sexual. Então, assim, são exemplos claros é, do dia a dia, do cotidiano e da diversidade é, do lazer como transformação social. Obrigado, Márcia. Devolvo a palavra a você. Muito obrigada, professor Vinha. É, Samuel, para a gente fechar a rodada, agora a bolinha vai para você. Ah, me escutando bem? Ah, então, para tentar fechar e, e ser não tanto saudosista, mas eu tenho que falar nesse sentido prático, é daqueles que dão visibilidade para isso, né? E aqui em nome da, do, dos que vou falar, eu quero que seja é representado, que eles representem todo o um ambiente de profissionais do setor e profissionais do lazer. E aí eu destacar a equipe de Goiás, né? E já desde de, já deixar um abraço para eles, porque são eles que fazem provocar esse sentido, que dão essa, vi essa visibilidade, alcançam de forma afetiva, emocional, física, e de tantas outras maneiras, quem espera o lazer, quem entende de formas N o lazer da, de, como experiência. Né? Então, eu destaco a minha equipe Vinícius, o Wellington, o Dione, a, Fran a Franciele, a Cristiane, a Luísa, a Mahala, o Diego, a, o professor Alessandro Portela, Juliana, o Jean, o Alindenberg e o Pablo, nesse sentido de são eles que, na prática, têm esse papel de fato de alcançar essa, provocar essa transformação social. Né? Aqui a gente fica no âmbito de gestor, né? eu tenho a responsabilidade de falar para eles, né? estar com eles, construir com eles, entender as necessidades deles, né? para que os projetos do SESC consigam alcançar as carências as fragilidades e consigam gerar às vezes necessidades não no conceito mercadológico mas necessidades que ainda aquela pessoa não se percebeu né e também na necessidade de ter o lazer como um hábito né não apenas um momento ou um momento um tempo livre ou um momento um tempo disponível ou no tempo líquido que Bauman traz né ela encontrar um tempo para viver isso né para sentir isso então de forma bem objetiva é, é dar voz para quem de fato que você trouxe, que tem a capacidade de escutar a ponta, né? Quem tem a capacidade de escutar a pessoa, né? Para assim fazer com que essa instituição o SESC consiga transformar essa escuta em serviço, em servir a, a população. Aí, dessa maneira eu fecho a minha participação de forma bem bem objetiva e desejando e dando esse abraço para todos os meus colegas de trabalho do regional como das virtudes. Colega né, de Sesc, é, citando tantos outros colegas, e aí eu fico aqui pensando, nossa, realmente a gente tem um sentimento de família, né? Porque é, são poucos os momentos em que estamos todos juntos. Aí eu falo para quem está nos ouvindo aí no Brasil e é do Sesc. É, são poucos momentos de nos é, reunirmos, mas sempre quando conseguimos, né, é, que isso aconteça, é sempre uma celebração. Então é esse sentimento que o Samuel traz é muito bacana. Eu acho que eu não perderia a oportunidade de dizer isso, de reafirmar isso. Mas enfim, é, eu não sei se vocês perceberam que eu passei boa parte aí dessa nossa conversa com a mão no queixo, assim, ó. Mas sabe por quê? É porque eu estava assim, embevecida ouvindo os exemplos de vocês e eu acho que é, me orgulha muito, sabe? Quando eu, eu ouço histórias, eu, eu ouço histórias de contextos diferentes, mas de pessoas que têm é, a mesma ânima, né? É, que eu acho que é isso que movimenta, não é? O nosso fazer no lazer. Então, é, é, foi uma hora muito corrida, nós estamos aqui... Já para encerrar a nossa conversa, mas eu acho que foi é, muito proveitosa, eu acho que foi um bate-papo muito leve, muito agradável, e eu acho que atravessado por sentimentos. Em nenhum momento, né, na fala de nenhum de vocês, a, a gente deixou de perceber é, emoção na fala da gente, né, de vocês, enfim. Eu espero ter passado também da mesma forma como eu assisti na fala de vocês. Então, eu acho que é, a gente celebrar o dia 16 é muito importante, mas eu acho que a gente precisa celebrar os nossos fazeres e as nossas intencionalidades e os nossos objetivos todos os dias, sabe? Porque é, eu vejo que ainda precisamos matar um leão por dia para mostrar o quanto o trabalho, o quanto o lazer, o quanto a nossa atuação é importante, é fundamental. Se a gente quer de fato que as pessoas exerçam esse direito, muito disso depende de nós. Então, é, é parabéns para cada um de vocês, né, que estão aí nessa jornada, que conhecem o trabalho do Sesc, que acreditam no trabalho do Sesc. Então para nós também é uma honra poder contar sempre com as universidades sabe professor Vinha isso para a gente também é fundamental porque querendo ou não é, o nosso trabalho o exercício profissional é, dentro do programa lazer depende muito também né daquilo que a gente pode absorver de conteúdo então agradeço de coração a participação de vocês três agradeço também é, o nome do Luiz Antônio né que é o nosso gerente que foi a pessoa que nos apoiou enquanto equipe né? nós somos uma equipe hoje bem pequenininha mas eu acho que é, unidos nós somos fortes e agradecer também aos outros colegas aqui do Sesc Departamento Nacional que estão conosco pessoal que está nos dando apoio para que essa transmissão aconteça. Agradecer aos colegas da escola, aos nossos colegas daqui também, do DN, que disponibilizaram um pouquinho de tempo né, dentro do horário de trabalho para gravar conosco é, e falar um pouco sobre o lazer, falar um pouco de si. Enfim, é, eu acho que. É, a gente cumpriu uma função num tempo muito pequenininho e é de coração, muito obrigado, tá? E que vocês tenham uma ótima tarde, professor Vinha, que aí o seu encontro com a população seja muito proveitoso, tá bom? Samuel vai cuidar dos bebês. Das bebês, o Samuel vai montar um time de vôlei daqui a pouco, feminino. E Cadu, muito obrigada, tá? É sempre muito bom ouvir as suas histórias. Eu sou apaixonada pelas suas histórias. Então, olha, até breve. E a gente se despede. E no dia 16 estaremos nós lá nas frentes de batalha. Então, obrigada, pessoal.